É lei! Todos temos direito ao acesso à justiça e à solução de conflitos. Estes são direitos fundamentais da sociedade e da cidadania. E para exercê-los, consulte sempre uma advogada ou um advogado. Eles são os profissionais que têm conhecimento, estudam as leis e podem atuar de maneira efetiva e qualificada na sua defesa, na aplicação da justiça, trabalhando pelas pessoas. Uma sociedade justa depende de garantirmos os direitos de cada um de nós. OAB Campinas, por uma advocacia forte e valorizada. Boa tarde, quase boa noite. Bem-vindos a mais uma reunião da Comissão de Estudos em Compliance da OAB Campinas. É, eu me chamo Daniela e sou presidente da comissão. É, gostaria de agradecer a presença dos participantes, o apoio da OAB Campinas em mais esse esse, esse evento. É, temos a, a OAB Campinas presidida atualmente pelo Dr. Daniel Blinkstein, é, que passará a ser presidida pela doutora Luciana Freitas, é, com vice-presidência do do, do doutor, é, oh, mas fugiu agora. <laughs> uh, e, toda, e agradecendo a a, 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 o apoio de toda a OAB Campinas, da diretoria, uh, e agradecendo principalmente a presença do doutor Iuni Saione, que é presidente do, da, da Comissão de Estudos em Compliance da OAB, do Conselho Federal da OAB. É nosso nosso líder né dos presidentes das comissões é um advogado com experiência em direito penal e vasta experiência na área de compliance que foi convidado para fazer o fechamento desse ano da, da nossa nossa última reunião do ano será a reunião é, que a gente vai falar um pouquinho sobre as perspectivas né, sobre o futuro do compliance no Brasil, né? Eu acho que vai ser um, um, uma reunião muito boa, um bate papo muito bom, que eu gostaria, inclusive, de contar com a participação de todos os presentes aqui, com perguntas, com comentários, com sugestões. Vamos fazer isso de uma forma muito, é, muito ampla, muito aberta. E só fazendo uma uma correção, que me fugiu o nome. O grande Paulo Braga, vice-presidente eleito, do qual parabenizo, que também nos apoia muito em nossos eventos. Hoje não pôde estar, mas merecidamente, porque eles fizeram uma campanha árdua, e merecidamente ganharam. Enfim, vou passar então a palavra ao doutor Yuri, que vai começar os trabalhos com a gente, e ficarei aqui na moderação. Uh, uh, ao, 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 ao vierem perguntas, eu vou, vou oportunamente lê-las, interagir e fazer desse evento algo bem dinâmico e bem interessante. Doutor Yuni, mais uma vez, muito obrigada pela sua participação e a palavra é sua. É, Daniela, muito obrigado pelo convite. É, boa tarde a todos. É um prazer poder participar desse evento da, da Comissão de Compliance da Subsessão de, de Campinas. É, bom, ao longo dessa jornada, né, acho que temos sido grandes parceiros em desenvolver projetos com a abrangência nacional, então é, é, é sempre muito positivo. É, Consegui participar e ouvir um pouco de como a, a prática vem se desenvolvendo em todos os estados da Federação, e é muito interessante porque regionalmente a gente percebe. Nível de maturidade diferente daquilo que a gente vem é, é, percebendo ao longo do, do, do como o compliance tem sendo desenvolvido no Brasil. E isso não tem nada a ver com ser, com regiões é, mais, mais pobres ou mais ricas do país, por incrível que pareça, uh, o nosso centro-oeste é, tem a maior parte, ou boa parte da riqueza é, do país. E lá a gente sofre para conseguir convencer as companhias a terem boas práticas de compliance é, e estruturas de governança bem desenvolvidas. É, eu, eu acho que se a gente for olhar em, em perspectiva é, e aí não é uma perspectiva econômica mas é uma perspectiva de como nós construímos né visões de, de negócio as empresas brasileiras ainda continuam com aquela matriz familiar é, e que a melhor governança é o almoço de domingo é, em que todo mundo resolve todos os problemas em família tudo de maneira muito rápida e a gente acaba é, vendo pouca adesão a adoção de estruturas mais profissionalizadas, mesmo dentro de grandes grupos empresariais. Isso é, uma, isso é um dado muito é, interessante. É, não necessariamente eles são abertos a, a, a progredirem para a modernidade mas eu acho que devagarinho é, eu tenho percebido uma maior penetração é, nessas estruturas e, e processos tímidos, mas processos constantes de, de melhoria de procedimentos internos. Então, se a gente for pensar já em termos de agendas e perspectivas, eu certamente diria que é, vencer ah, o desafio da implementação e, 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 e a da funcionalidade do programa dentro dos grandes grupos empresariais brasileiros, numa perspectiva regional. Essa é esse certamente uma, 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 uma característica bastante particular e quem, e quem trabalha com, com grupos, especialmente do agronegócio, vê que as realidades das estruturas empresariais são bem diferentes né, se, se tem uh, estruturas mais fixadas no Sudeste ou mais no centro-oeste. Eu acho que também aí a regionalidade impacta de outra forma. quem tem mais presença no Sudeste tende a ter estruturas uh, mais organizadas e mais profissionais. E quem está só olhando no centro-oeste acaba tendo estruturas é, que são todas que funcionam, sabe? Mas eu acho que são perspectivas da gente olhar a organização da empresa é, um pouco um pouco diferente, sem, óbvio, largar a característica é, familiar. Então, acho que essa seria uma, uma, primeira, uma primeira provocação. É, aí, não sei, Dani, eu vou, eu vou comentando os temas e depois o pessoal... Fala, se alguém quiser também abrir o microfone e, e, e comentar sobre, sobre um ponto ou outro, também acho que, que funciona. Acho que aqui a gente não tem que ter nenhum tipo de formalismo, como se estivéssemos presencial numa reunião, né? É, mas enfim, não sei se alguém quer comentar. O um, outro ponto que eu, que eu, que eu olho, assim, é, com, com bastante carinho, com bastante atenção, é, é o cuidado que a gente tem que ter para não fazer um greenwash. Da, da pauta de ISD. Uh, eu estava falando ainda há pouco na abertura do, do, do evento do Conselho Federal que, quando a empresa ela resolve adotar uma pauta ISD, ela fala para a sociedade que ela passa a ser fiadora de valores que são é, caros a todos. Ela passa a dizer que é, o impacto social é, que ela quer causar, tanto no ambiente, tanto na comunidade, quanto para os seus colaboradores e, e terceiros com quem se relaciona, é, faz parte do seu modelo de negócio, é o um fundamento do seu negócio. Né? Então, não é o seguinte: olha, aqui a gente só constrói, aqui a gente só fabrica peças é, e também nós nos dedicamos a outras atividades. Não, é uma coisa integrada. Né? E que. Que o lucro que ela oferece é um lucro social também, além do lucro financeiro. É, e quando a gente vê a, a pessoa, a empresa, como fiadora desse, desse tipo de, de impacto social, é, a gente necessariamente tem que identificar que isso é um valor. E quando a gente identifica que isso é um valor, a gente pode olhar para a estrutura dos programas de compliance das empresas e olhar e falar assim, olha, eu acho que aqui tem um casamento perfeito, porque o programa ele é uma função, o programa ele não é um valor, eu não sei se vocês já tiveram essa oportunidade de discutir isso, se vocês quiserem eu posso dar um passo atrás e, e falar um pouquinho sobre isso também, mas, a, mas a, talvez a, a percepção assim mais é, adequada do que, que é o, a estrutura do programa é que ele seja reconhecido como uma função empresarial, e óbvio que uma função ela só existe se você tiver um valor que você insere, né? É, é igual a um algoritmo. Não adianta você ter um algoritmo se você não tem uma base de dados para te gerar um resultado. É, e se ela é uma função de controle, você tem que estabelecer quais são os parâmetros. Então, é, eu acho que. É, é um, um baita, uma baita oportunidade é, de expansão das áreas de das competências é, das áreas de compliance, é, a, a, o exercício de atividades de controle relacionadas a essas pautas e isso leva para um, um outro desdobramento muito interessante é, vou tentar aqui não ser teórico porque é, se a gente para para pensar que um programa de compliance na essência ele não é obrigatório por lei ah, bom, temos a nova lei de licitações, podemos comentar sobre ela lá na frente. Temos aquelas outras leis regionais que, que impunham um programa para quem celebrasse contrato com a administração pública. Verdade. Mas também, se a gente for é, colocar uma, uma perspectiva de uma empresa que só atende é, público-privado, B2B, você não tem um, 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 é, uma relação institucional de, de comercial. Então, tecnicamente, você ainda está coberto por aquela... Por, por aquela Aquela zona da, da legislação em que você pode ter um programa de compliance para, eventualmente, se caso é, for é, real em um processo sancionador, pleitear uma, um desconto, que vai depender da regra local é, no, no governo federal, é até 4% de desconto da multa. É, e aí, quando você é, olha é, esse, como né, o, a prática se desenvolveu é, dentro da, da, das empresas partindo de uma ideia de que não era obrigatório, mas aí a gente pode pode dar um, dois passos atrás e, e, e voltar para o momento histórico que gerou esse impulso né, de implementação de programas. É, mas eu acho que, dentro de uma perspectiva para frente, é, a gente pode entender que esse programa ele pode abraçar qualquer valor. Eu posso imputar qualquer valor dentro do meu programa, desde que eu consiga calibrar as minhas atividades de fiscalização, as minhas, a minha diligência, é, a minha obtenção de informação para tomada de decisões é, para aquela função que eu quero. Então, hoje eu sei fazer uma diligência de fornecedor e, e avaliar risco reputacional e, eventualmente, risco de integridade, eu vou ter que fazer alguns ajustes no, na minha calibragem para que a minha diligência de fornecedor seja é, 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 ampliada ou, ou especializada, né? eu ter uma segunda linha de diligências, por exemplo, para supply chain, e, e entender se, se a minha cadeia de fornecedores atende aqueles é, requisitos de sustentabilidade, por exemplo, respeito ao, ao meio ambiente, ou eventualmente de governança. Aí eu que vou dizer o que, que eu quero, é, e eu vou poder usar técnicas de diligência para tentar é, fazer o controle se a, se a companhia está efetivamente pondo em prática aquele valor que ela disse para a sociedade que ela seria fiadora. Né? Então. Uh, eu acho que isso vai ser uma, uma perspectiva muito interessante. E eu já estou já vendo que tem umas brigas dentro das companhias, porque é, tem companhia que tem área de sustentabilidade, é, tem companhia que não tem, tem companhia que jogou isso para o jurídico, né? O jurídico virou o grande zagueirão de tudo hoje. né é, Antes era o, o na verdade é, o zagueirão no sentido de que, é, que quando tá ruim, devolve, toca a bola para trás para o jurídico organizar o jogo. Né? Antigamente ele era o zagueirão porque bloqueava tudo e não deixava ninguém fazer gol. Acho que é a outra perspectiva da, da função, do, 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 da posição do jurídico. Mas é, e a gente tem visto também algumas áreas de compliance é, que estão vestindo esse chapéu de, de sustentabilidade. De novo, não tem fórmula mágica, é a mesma discussão que a gente teve com quem é vestir o chapéu de compliance, é a mesma discussão que a gente teve com quem é o chapéu de DPO embora nesse eu tenha certeza de quem não deve vestir o chapéu, que é o cara de TI, seguramente é, é, esse seria o último que eu recomendaria é, vestir o chapéu é, de DPO, e, e, e igualmente com relação a essa agenda de sustentabilidade e ESG, é, a gente vai ter que encontrar um, um, um pai, e eu acho que a área de compliance abraça bem, quer como responsável por isso, quer como é, uma área parceira para conseguir garantir que as coisas continuem funcionando. Então, eu falei, por exemplo, de diligência de, de supply chain, eu posso falar de, de, de treinamentos específicos, eu posso falar de campanha de comunicação, eu posso falar de risk assessment. Né? É, eu, se eu sou uma indústria, eu já tenho uma análise de risco específica, é, de risco ambiental, de risco de segurança do trabalho, é, de outros riscos operacionais. É, mas eu tenho é, que dar algumas outras visões e entender como esses riscos são efetivamente monitorados. Então, a minha função de monitoramento ela permite que eu, que eu vá lá de tempos em tempos, conversar com algumas pessoas, pedir alguns documentos para entender se aquele padrão de qualidade está seguindo. Ah, mas eu já tenho uma área de qualidade, ótimo, mas é, essa área de qualidade também não sofre auditoria, então é, sofre, só que depois, né, em períodos mais espaçados. Você não vê as auditorias fazendo atividade de monitoramento. Então, a o monitoramento na área de compliance. Então, assim, isso para é, colocar para vocês, sim, como é, existem é, perspectivas multifacetadas das, das funções é, do, do programa é, para que ele consiga abraçar essa pauta é, dentro das, das, das empresas. É, Falando. É, eu voltando um pouquinho. Eu queria que você que você explorasse melhor a questão do greenwash, né? que, é, que é essa confusão entre o ISD, é, que já abordamos né, o, esse tema em nossa comissão, mas, claro, foi muito interessante você trazer o seu ponto de vista e, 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 e com a tua definição sobre o tema. Né? Mas eu gostaria que você falasse um pouco mais sobre, sobre o. o essa, essa esse dilema ESG e Greenwatch? Bom, eu, eu, vou, eu vou colocar da maneira, que, o que me preocupa e eu vou dizer para você como eu acho que a gente consegue endereçar. É, eu acho que assim, a gente tem que, todo mundo quer marketear a, as suas ações, é, ou assim as coisas boas que você faz ou aquelas coisas que você faz mais ou menos mas você quer marketear ainda assim porque no fundo você tem que se posicionar perante um público né é, consumidor ou, ou a própria comunidade é, e, e a minha preocupação é que talvez tenham pessoas que estejam rotulando como ISD assim atividades pífias relacionadas à sustentabilidade é, enfim e dizendo que agora eu sou ISD quando na verdade na perspectiva de sustentabilidade já não já não encantava né? então a minha preocupação é, é, é que a gente olhe muito para o branding muito para como você vai criar um, um enfim uma exposição pública exagerada com relação àquilo que efetivamente você está fazendo é, e isso se confunda com ações de impacto como que eu acho que a gente consegue endereçar é, e também eu acho que não tem nenhuma novidade. tá Não inventaram a roda quando começaram a trazer essa, essa pauta e se disse a gente for fazer uma análise histórica, inclusive de legislação. É, a gente já tem, por exemplo, no mercado financeiro, instrumentos é, para criar obrigações é, ambientalmente é, favoráveis, positivas, impactantes há muitos anos. Assim, não sei se você já tiveram a oportunidade de analisar os princípios do Equador, é, em que lá já havia uma sugestão para que ah, as ah, instituições financeiras eh, colocassem nas suas, eh, nos seus documentos de dívida, isso pode ser uma escritura de debênture, isso pode ser um contrato de, de empréstimo, enfim, algum tipo de, de eh, dívida que, que eles fossem eh, enfim, eh, contratar com, com uma companhia, eh, obrigações não financeiras, né, que são chamados covenants. E, e lá, no princípio, você tem, inclusive, aí talvez com foco mais em financiamento de projetos, principalmente aqueles de Greenfield, projeto de infraestrutura. Você tem lá, obrigações muito claras de é, mapeamento de diversidade, respeito de populações locais e, e, outras, e outros temas é, que já poderiam estar sendo bem utilizados. É, e, e aí é, o, a maneira que você tem para buscar uma. Aderência verdadeira, né? não é só aquilo ser uma letra morta num, num documento de dívida, é que caso não haja o cumprimento do, do, dessas obrigações, existe um prazo de cura né? para você adimplir a sua mora, é, mas se não adimplida pode inclusive acarretar em vencimento antecipado da dívida. Né? É, eu tenho é, instituições internacionais como o Banco Mundial, o Banco Interamericano. O IFC, mais para a linha privada, que também é, estabelecem certos compromissos socioambientais dentro dos projetos que eles financiam. É, então, para o lado financeiro, é, me parece que sempre houve um instrumento, talvez um pouco mais limitado por conta de, de escopo, mas é, eu já vi, por exemplo, numa discussão é, de um projeto de infraestrutura, que o banco colocou na cláusula de, de uma emissão de debêntures, veja. É uma obrigação de combater a prostituição dentro das do, dos, dos, dos unidades do cliente, porque era um, uma questão de infraestrutura, então tinha muito acesso a público, e o, e o banco entendeu que é, uma pauta de, de defesa e proteção da mulher era importante estar atrelada a uma dívida para o desenvolvimento daquele daquela operação de infraestrutura. Então a, a, eu acho que assim acho que a gente só vai conseguir ter esse tema é, efetivamente implementado e levado a sério, não é com relatórios bonitinhos coloridos e, e super é, com design bem interessante, é com é, ações em que a gente possa efetivamente medir e que, de fato todos os partícipes daquela relação da cadeia de suprimentos ou importantes parceiros com, é, é, privados e eventualmente até governamentais, Possam auditar aquilo e entender que, de fato, é, houve uma geração daquele valor que foi prometido e que a companhia se disse fiadora para a sociedade. Não sei se eu respondi a sua pergunta, Dani. Né? Sim, sim. É, é, é muito uma questão da, da, da perspectiva. Né? O, o ISG, ele, ele tem que ser incorporado e permeado na companhia. E não só uma, uma máscara. Ou um título, ou uma proforma para mostrar para o mercado uh, que, que a empresa está uh, preocupada com, essa, com a prática social, ambiental e com a governança. Né? É, e a gente tem que considerar também, desculpa te, te interromper, Dani, é que é, existe um, um ponto é de que, assim, o que, que é, qual que é o conjunto de regras que define o que é a pauta SD. Né? A gente tem uma dificuldade muito grande de delimitar. Eu mencionei os princípios do Equador, mas eles também não são de adoção compulsória. Né? É, eu poderia estabelecer um outro standard. É, e isso, de uma certa forma, acaba atrapalhando, porque não existe um consenso, nem mesmo a nível internacional, é, de quais seriam esses é, esses. Essas obrigações que, e como elas deveriam ser é, é, impostas ou, ou trazidas para que as empresas pudessem é, cumprir ou não. Por isso que existem algumas poucas consultorias que têm uma abrangência internacional e têm buscado criar o seu próprio standard. Então, que seja o standard da é, empresa XYZ, mas que, uma vez aceito pelo, pelo mercado internacional, a gente vai ter, de uma, uma certa forma, é, já um padrão estabelecido mas é, existe também esse desafio é, inclusive para fins de certificação porque você precisa em alguns casos é, de estruturas financeiras você precisa também ter uma, uma certificação é, de alguém né de que você está cumprindo e de que de que é aquilo mesmo certo é, e você comentou uh, um pouco sobre a questão da voltando ao, ao compliance a uh, questão da, da visão né, regional, regional né, as diferenças regionais, uh, Brasil afora, e por segmento também, que são segmentos diferentes. Uh, você acha, assim, o que, que você tem visto né, em, em, por todo esse Brasilzão em relação a compliance? Como que o Brasil está nesse sentido? Como que você definiria que estamos? Quais as perspectivas para o futuro da nossa Olha, é, eu acho que é bem melhor do que eu, do que eu imaginava que, que estaria. Porque aí, voltando lá atrás, né, na, na discussão de é, por que, que nós implementamos um programa. É que é assim, o Brasil não, o brasileiro nunca faz nada se não for obrigado. É, e curiosamente. Todo mundo resolveu fazer, mesmo sem ser obrigado. Não é curiosamente, é porque todo mundo estava com medo de ser feito avassalador da Lava Jato, de um lado, né? Então, assim, todo mundo tinha medo de ser o próximo. Não que ter o programa é, esculparia erros do passado, se, se é que, que houve na, na situação de um ou de outro. É, mas acho que, pelo menos, para mostrar um compromete um compromisso com o futuro. Vamos colocar dessa forma assim de é, tentar levar o nível dos negócios para um outro, para um outro patamar. É, e assim, para mim, a minha percepção é de que nos grandes centros urbanos é, isso se desenvolveu de uma maneira bastante tranquila, porque eu acho que esse medo da Lava Jato ele, é, chegou com bastante intensidade. É, e também. É, pelo fato de que talvez as grandes corporações que tenham é, operação local e que não sejam tipicamente exportadores, né, que o exportador é está de... <laughs> mais preocupado com regulações que os compradores é, que estão do outro lado do mundo vão exigir, e não necessariamente com aspectos de governança, porque quem vai comprar uma commodity. Talvez não esteja tá muito, muito preocupado se a empresa tem ou não tem um programa de compliance. É, mas para quem tem outros tipos de relação, é, especialmente no setor de serviços, é, especialmente no setor de indústria, é, eu acho que aí sim a gente viu uma evolução mais interessante, também pelo aperto internacional. É, os Estados Unidos, desde pelo menos 2019, é, colocou o Brasil, o México e a China. É, como as principais é, jurisdições para serem é, supervisionadas, é, a ponto de que hoje você pode se reunir com um agente do FBI aqui no Brasil e um agente do Departamento de Justiça Americano que falam um português. Você não precisa de um intérprete para fazer uma reunião com eles. É, então, assim, tamanha é, é a, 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 o foco de atenção. É, claro, o Lava Jato efetivamente foi um fator. De, de, de elevação dessa dessa tensão e dessa percepção, mas acho que ainda assim é, e eu acho que a gente já pode falar no fim da lavagem jato sem, sem medo de errar é, é, eu acho que a gente ainda não saiu desse, desse radar porque eu acho que ainda tem mini mini desdobramentos para serem para serem é, é, equacionados pela jurisdição dos Estados Unidos. Então a, a minha a minha visão ela é mais nesse sentido. Eu acho que como a gente tem algumas áreas do, do país que estão muito focadas em commodity, é, só quem está focado em commodity talvez não tenha um incentivo corporativo para ter uma área de compliance desenvolvida, embora não esteja dizendo que elas não tenham. Tá? O que eu estou vendo é que assim. Ela, as áreas elas estão sendo estruturadas num time muito diferente do que a gente vê por exemplo na região Sudeste não vou nem falar do Estado de São Paulo porque é, é, um, é um case assim totalmente diferente. eu acho que é, o Estado de São Paulo está é, para as principais capitais é, do mundo em termos de desenvolvimento é, organizacional das corporações acho que não tem nada para comentar é, de diferente daqui. É, mas, mas é claro que o estándar daqui é completamente diferente do estándar do do, da região Nordeste, da região Norte, da região Sul, da região Centro-Oeste. Assim. Isso com certeza vão ter exceções, claro que vão, é, mas na média você ainda vê muita dificuldade de ter discussões até em certo nível aprofundados. Mas o que é positivo? A gente vê um maior número de pessoas estudando e se interessando e trabalhando nas empresas. Então, isso significa que, daqui a alguns anos, a gente vai ter áreas mais bem estruturadas, áreas mais maduras. Eu vejo dessa forma. É, é, eu queria também, assim, aproveitar, né, já que você é um especialista aí na, na área é, criminal, que você me desse um pouco das suas impressões Sobre, sobre como está esse processo da lava da jato né o que, que, o que, que você achou aí da, das recentes decisões saiu uma inclusive hoje à tarde que retrocedeu aí o processo de parece 15 réus também considerando né o, o foi do STJ essa considerando o o, o, que o que o processo retrocedesse desde o início e, e, que, e que não era o fórum competente. Enfim, o que, que, o que, que você acha o que, que você enxerga né, para o futuro em relação ao a Lava Jato em si? Porque foi ela, ela que, que, que traz todo esse, esse fardo, esse medo, esse receio para as empresas. Né, para aderirem aos programas de compliance. Né? E aí a gente está vendo aí um retrocesso muito claro em relação a, a, aos desdobramentos né, da, a, dos processos da Lava Jato. E você acha que isso vai repercutir aí na, na adesão aos programas de compliance por parte das empresas? Que o, que o pessoal vai considerar que o Brasil tudo acaba em pizza mesmo? Você, como técnico, entende que está ok? Me fala, eu queria que você abordasse esse tema sobre, sobre esses mais diversos aspectos, por favor. Eu vou começar abordando da seguinte maneira. Quando você tem uma denúncia no seu canal de denúncias da companhia, qual que é a sua principal preocupação? E é que eu estou provocando todo mundo aqui. Eu queria que que vocês abrissem o microfone, fiquem à vontade com relação à câmera, mas eu queria que vocês me ajudassem a responder essa pergunta: é, qual é a primeira e principal preocupação é, quando vocês recebem uma denúncia no canal de denúncia na companhia? Ninguém vai me ajudar? Vou deixar para o pessoal. Eu acho que se aprofundar, é, se aprofundar Pesquisar se realmente o que chegou é de fato verdade ou não. Tá bom, obrigado, Jacinta, pela sua contribuição. Quem mais? Vitória, Cristiana, Cecília. Ninguém? Bom, é... saber se aconteceu ou se não aconteceu. Eu acho que assim, sim, essa é uma. Um, certamente, uma preocupação é, fulcral do seu canal. É, mas o que eu sinto da maioria das pessoas, quando elas estão preocupadas em saber o que aconteceu, o que aconteceu, se aconteceu ou se não aconteceu, é, é o principal, é sempre na perspectiva de entender se é procedente ou se não é procedente. Eu vou desdobrar a resposta da, da Jacinta em duas, em duas abordagens diferentes para você entender. É, onde que eu quero chegar com relação à sua, à sua pergunta? É, se a minha preocupação de saber o que aconteceu ou não aconteceu é saber se, a, se o resultado da investigação vai ser procedente ou improcedente, eu, eu, eu dou mais valor para o meu canal no resultado da investigação sanção do que o que eu capturei de informação. Quando, quando eu converso com, com clientes e eles falam assim: Nossa, eu fiquei muito frustrado porque você está indicando a improcedência da apuração. É, eu falo, mas eu acho que, mesmo em procedente, a investigação cumpriu seu papel. E qual foi? A investigação, mesmo sem confirmar se aquele fato reportado no canal ele aconteceu de verdade ou não, porque, se vocês forem lá, estatisticamente, é, o grosso é, dos relatos é improcedente mesmo. Eu consegui indicar para você que você tem um problema naquele cantinho da sua, da sua companhia que você tem um gestor que tem alguns problemas de liderança que eventualmente ele tem algumas atitudes grosseiras algumas atitudes preconceituosas em que você tem às vezes facção eu, eu, eu já tive alguns casos em que eu tinha assim facções dentro da, da, da área e, e, e ao ponto assim de, das facções ficarem fazendo denúncias contra os líderes das facções no canal de um lado para o outro. Veja, o que tem mais valor para o pro seu programa de compliance, para sua companhia, no final? Você ter a tranquilidade de que você conseguiu punir a pessoa que, de fato, foi denunciada, ou de entender, talvez, que exista um problema é, que é, precise ser endereçado em foros que, inclusive, não são nem dentro do compliance e nem dentro do departamento jurídico da companhia. É, se eu tenho um problema que chegou pelo canal é porque provavelmente os, os chefes dos chefes não têm uma relação tão próxima com todo o time e até natural que, que não tenham em muitos casos a ponto deles mesmos terem a percepção desse estado de coisas e o quanto disso afeta a produtividade e quanto isso afeta a saúde das pessoas que estão trabalhando dentro daquela condição que é Saúde mental, mais do que nunca na pandemia, foi, foi ressaltado como um aspecto é, enfim, fundamental para uma boa para uma, é, uma boa execução dos trabalhos das pessoas. E aí não importa qual, qual posição que, que eles ocupam. Então, assim se me preocupa que uma sentença foi anulada por uma falha processual, é, para mim é muito mais importante entender duas coisas. Uma Independentemente se a pessoa vai ou não vai para a cadeia, é, se esse fato eu posso reputar como que aconteceu ou eventualmente é, ainda que eu não possa dizer com certeza se esse fato criminoso aconteceu ou não aconteceu, eu o Estado tem que entender que ali está tendo algum tipo de problema e eu tenho que agir para diminuir a incidência daquele tipo de situação. Agora, quando eu olho também na perspectiva de que houve um aspecto processual, eu tenho que entender mas por que que a gente tem tanta problema processual que gera invalidação de casos, que não era para ter. E isso não é aquela discussão de que, ah, é porque o advogado, ele explora, ele faz, ele é o um malvadão. É porque, assim, o advogado, ele está levando uma interpretação, é, na grande maioria dos casos, super razoável sobre o que está acontecendo, tanto em relação à aplicação da norma concreta, quanto à, à, à interpretação sistêmica, é, finalística é, daquela, daquela norma, e que o juiz não leu o processo que o juiz não se interessou, que o juiz tinha viés mesmo no caso, porque em vários casos o juiz tem viés, sim, é, e falou, puta, eu vou condenar esse cara e dane-se o resto. Então, ninguém vai lá olhar para o cara que estava aplicando a regra processual e falar assim, mas por que, que você fez isso? Eu não quero entrar em casos específicos, não, que, assim, os específicos eu acho que já já está assim, já todo mundo, está muito claro para todo mundo o que aconteceu de todos os lados. É, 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 para mim, que gera perplexidade é a falta de reflexão com relação ao cuidado, e é isso que a gente tem que ter na nossa área de compliance, porque quando a gente tem um, um não, aí não é só o canal enquanto ferramenta, mas um processo de apuração, de obtenção de informação, da construção, construção de um vínculo de confiança com o resto da, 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 da companhia. Aí, seu programa virou simplesmente igual uma, uma, uma simples auditoria externa, que vai chegar lá um cara que você nunca viu, vai sentar na mesa e falar: me dá esse papel, o que, que você fez, carimbou errado. Você não, não leva a mensagem para ninguém. Você não impacta ninguém, você não influencia ninguém, você não gera cultura, você não gera valor para a companhia. Então, você passa a ser dispensável. Eu acho que, quando a gente, se a gente entende como isso funciona dentro de uma organização, é, a gente não deveria pensar de maneira diferente dentro de outras esferas jurisdicionais, administrativas ou judiciais. Porque, no fim do dia, se a gente for fazer um exercício muito longo, eu não quero fazer exercício agora, é, a gente está, de alguma forma, exercendo alguma jurisdição que, em algum momento, a Constituição nos otorgou quer na qualidade de empregador, quer na qualidade de, de dono do negócio e eu estou exercendo meu direito de propriedade. É, que é na qualidade de investido em um cargo público para exercer uma fração da, da jurisdição estabelecida pela Constituição Federal. Então, assim, o, o processo, o método, o cuidado, entender que o importante é, é quem está nas pontas, as testemunhas são importantes, as partes são mais importantes, e que eu não devo eu não devo é, olhar é, de forma desumana para nenhum dos lados. Nem para o lado da acusação/ barra, investigação, e, e olha que no caso, investigação de compliance é muito mais complicado, né? Porque é tipicamente inquisitório, não tem defesa, não tem acesso aos autos. Ah, não, o investigado pode estar acompanhado com o advogado numa entrevista, com certeza. E se ele pedir, é nosso dever garantir que ele tenha acompanhamento do seu advogado na entrevista, inclusive que ele se recuse a participar na qualidade de, de investigado. Eu acho que aqui ninguém também quer inventar e suplantar direito fundamental de ninguém. É, mas parem para pensar que mensagem que a gente passa para a companhia quando a gente faz aquelas coisas que parecem de filme americano, que bota o cara na sala congelada com, com, com iluminação forte na cara do sujeito, bota o cara para esperar não sei quantas horas, é, demora um tempo demasiado fazendo perguntas, ou até, em alguns casos, eu, eu já anotei isso em outras em outras participações que eu vi de uma, de uma pessoa pessoa bastante graduada de uma empresa de consultoria, que aplica o dilema do, empre... do, do prisioneiro é, em técnicas de entrevista corporativa, o que é um completo absurdo, é, para não falar que é totalmente ilegal. É, pelo menos no Brasil, no país lá onde ela, a, a, a companhia dela tem mais presença, deve ser bastante comum, se não assistam Law and Order Special Victims Unit, que é o dilema do prisioneiro em todo o capítulo. Então, se divirtam é, vendo como funciona o dilema é, do prisioneiro na, na ficção. É, então, assim, é, Dani, eu, eu, eu gosto de olhar dessa forma, entendeu? Eu não me preocupo com o resultado. Eu não, eu não, eu não, Para mim, não pode ter um impacto é, animador. Eu não posso ler e ver que o cara vai ficar encarcerado, enjaulado o resto da vida dele, que ele seja um cara novo ou velho, seja um cara famoso, um cara desconhecido. É, porque assim, isso, isso não pode ser um resultado que, que vai me gerar algum tipo de emoção positiva. É triste que no final do processo a gente veja que uma pessoa que faz parte de um grupo, do nosso grupo social, ou que faça parte da nossa comunidade, do nosso estado, do nosso bairro, é, seja condenada por ter feito uma coisa errada, porque quando a gente espera é que. A, a... Então, então, apaga tudo o que a gente estava falando lá atrás, entendeu? Assim, qual que é o impacto social que eu quero gerar com, com, com as minhas ações? Nenhum, então, porque no fim do dia me anima mais ver uma pessoa apodrecendo na cadeia com sem razão é, do, que, do que propriamente é, a gente ter menos situações como essas. Né? Então, eu acho que talvez essa seja uma visão que o programa de compliance dá dentro de um microcosmo empresarial, é, que a gente possa usar também para entender e enxergar como é, o exercício da jurisdição pelo Poder Judiciário talvez esteja bem longe daquilo que a gente gostaria. É, e aí, não é um juízo de mérito sobre se esse caso que você mencionou foi bom ou ruim, e o pior é como o Poder Executivo não aprende com o que o Judiciário informa para ele. Para que a gente possa ter evolução de políticas públicas, evolução de legislação, evolução no trato com o contribuinte e com o jurisdicionado em geral. Muito bem, muito bem colocado. É, mas é, eu acho que também a gente fica com essa missão, né? nós que somos é, divulgadores, propagadores dos conceitos de compliance, de é, demonstrar para a sociedade o quanto é. É importante que as empresas adotem os seus programas de compliance, independente dos resultados, né? Porque há sim uma exposição, há um prejuízo à reputação, há, que, há, há, há benefícios, né, na, na, uh, mercadológicos para as empresas que adotam esses programas. Então, é, é, eu acho que é uma oportunidade de, ao invés de Reclamarmos ou julgarmos as decisões tomadas pelo STF ou STJ, é, reafirmarmos a importância do compliance. Então, acho que essa, é, essa discussão provoca essa, essa, essa reflexão que traz para a gente um acréscimo nas nossas responsabilidades, como, como semeadores do compliance. É isso, e se a gente está tendo casos em que empresas estão sendo envolvidas em, em escândalos de corrupção, é, eu acho que mais da gente ficar é, preocupado se o, se o ex-executivo vai ser ou não vai ser condenado, a gente tem que entender o que, que a gente tem que fazer daqui para frente, né? o que está que dando errado no nosso, nosso posicionamento estratégico é, e o que, que a gente precisa melhorar daqui para frente. Senão a gente sempre vai. É, aí a gente também não precisa de compliance, a gente vai sempre ter. Aquela lógica de que, bom, eu contrato um criminalista e, e o trabalho dele é resolver e, e, e não deixar que eu vá preso, né? Que assim ainda é um, um fardo que, que recai sobre as nossas costas, que tem muito cliente que ainda olha para o nosso trabalho como se fosse mais do que de bombeiro, né? A gente é bombeiro, é salva-vida, é, enfim, é padre, é tudo, né? Verdade. Pessoal, alguém tem alguma. Alguma opinião, alguma reflexão, alguma pergunta para fazer para o doutor Yuri, o Yuri. quem à é vontade. Bom, enquanto ninguém abre o. Ah, Marcelo, você, você quer falar? Fala. Boa noite. Boa noite a todos, todas, todos. É, doutora Yuri, boa noite, doutora Daniela. <laughs> e, doutor, falando um pouquinho de compliance e diversidade, é, qual, como o senhor tem observado até agora e qual a perspectiva que o senhor tem é, de um compliance que possa atuar cada vez mais como uma ferramenta é, indutora de, de ambientes organizacionais mais diversos, seja da, da perspectiva racial? Eu falo que raça, né, do, do ponto de vista sociológico e também de gênero. Enfim, é, como quanto isso, como o senhor observou e qual a pers perspectiva que o senhor tem para um futuro e como o senhor acha isso importante, como a gente pode é, caminhar nessa direção. Obrigado a todos. Aí. Marcelo, super obrigado pela sua pergunta é, e eu vou, vou responder sem sem tentar é, ser repetitivo. É, o compliance ele não cria regra compliance ele é uma ferramenta em que você imputa o valor então a primeira questão é a minha companhia ela tem uma política clara de diversidade que vai ser implementada de verdade eu estava falando num evento em que surgiu uma discussão painel eu nem me lembro exatamente qual que era o tema do painel mas sei lá painel derivou para uma questão e aí surgiu um, um comentário de que é, as mulheres é, teriam uma, uma participação significativa no mercado até uma determinada idade, que quando elas é, virassem mãe, elas desistiam do, do trabalho é, para serem mães, né? porque, enfim, quem tem filho sabe o quanto que é importante é, o papel da mãe. O pai é importante também, mas ninguém substitui a mãe. Ponto. É, mas acho que o, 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 isso gerou uma certa... Inquietação, não não no, no vídeo. Se vocês acharem esse vídeo, vocês não vão encontrar isso, mas nos bastidores o negócio ficou um pouco apimentado. E aí eu, eu tomei a liberdade de, de fazer um comentário, assim, porque é aquela questão. A gente não falou de greenwash, eu vou falar de genderwash. É, eu tenho uma política clara que garanta o retorno da, daquela minha colaboradora. É, depois da licença maternidade, eu não vou nem discutir o período da licença, tá bom? Porque aí tem uma questão de incentivo fiscal e tal, tem um, um acordo que o trabalhador tem que ter com a, com a, com a companhia. Mas, assim, depois que ela é mãe é, e que ela ainda vai ter que amamentar por um período é, mais longo do que a licença dela, e que ainda que ela consiga uma creche, o filho vai ficar doente, ele vai ir dois dias no mês na creche, o resto vai ficar doente em casa. Qual que é a política que a empresa. É, é, delimitou de maneira clara e como que ela de fato implementou é, essa política para que ela possa reter essa profissional? Porque chegar para ela e falar assim: olha, que pena, puxa, coitadinho! O Joãozinho ficou doente, você vai ter que ir no pediatra. Ah, mas não está dando, né? Porque é horário de trabalho, você não poderia estar fazendo isso. Estamos te dando muitas exceções para você cuidar do Joãozinho. Então, é quase que uma porta de é, é, é a porta de casa a serventia da rua né é, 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 é o contrário então assim a gente tem que ter um cuidado quando a gente cria certas expectativas para a gente calibrar as expectativas onde elas têm que estar e aí eu falei da situação de, de é, gênero mulher mas assim entenda isso em todos os tipos de perspectiva por exemplo no meu escritório eu tenho uma perspectiva é, de um programa socioeconômico então, a gente apoia iniciativas para pessoas de baixa renda e aí depende é, é, de cor, muito embora a gente saiba que predominantemente é, vão ser, vai ser a população negra, é, e não faz nenhuma diferença nesse sentido e que eles passam por um curso de capacitação nessa iniciativa, e eles vão ser estagiários. eu tive um estagiário agora recentemente é, dessa iniciativa, a gente tem vários outros que têm histórias assim super super bonitas de vida. É, é, e tá lá tá claro é, e, e, e as pessoas vão, vão ser tratadas é, como iguais é, na medida dessas desigualdades se eu sou sócio do escritório, se eu sou o gestor de uma equipe, eu posso ser um sênior e eu tenho administrar minha equipe. Se eu não entendo que essa pessoa ela precisa ter um momento especial para desenvolver as habilidades dela, não adianta. Agora, se essa pessoa tem, é, ela não pode ter um compromisso de jornada muito fixa e você vai colocar ela para ser, sei lá motorista de, de, de uma linha de ônibus, que o cara tem uma hora certa para sair, uma hora certa para chegar, de fato, aquele não é o melhor posição para ocupar. A gente tem que entender como é que a gente aproveita aquela inteligência, aquela capacidade em outra área. É, e aí, onde é que o compliance vai? Um, eu preciso usar das ferramentas de comunicação e de treinamento para fazer com que as pessoas elas se movam. Desse, de, de conceitos arcaicos, de que trabalhar muitas horas significa gerar o um máximo de valor para a companhia. Eu posso ter pessoas que, que eventualmente, aí ser é um problema da legislação brasileira, que eu acho um saco. É, a gente poderia ter acordos de jornada flexíveis, individuais, em que a pessoa. Aí, talvez não para todos os cargos, mas para cargos mais altos, é, é, em que a pessoa poderia ter a melhor jornada possível é, para a companhia e para a vida dela, entendendo a companhia de que aquela pessoa tem um conhecimento mega estratégico e uma habilidade super diferenciada, que faz sentido ter um, o tempo que aquela pessoa pode disponibilizar da vida dela, ganhando proporcional aquilo que ela entrega, tanto em qualidade quanto em tempo. É, e aí, a ideia do programa é ajudar a quebrar preconceitos e, e nem preconceitos, mas ideias assim arcaicas do, do que, que é o valor dentro da companhia, né? É, é, e óbvio assim, exercer sempre a função de monitoramento, porque situações diferentes tendem a gerar algum tipo de má recepção e a gente acaba tendo problemas é, de relacionamento que eventualmente sobem. Então, assim, você é, ah, a gente vai dizer, mas isso não é trabalho do RH? Cara, pode ser trabalho do RH. É, aí, não sei quem trabalha aqui com RH, mas eu tenho uma, uma visão assim, é, bastante crítica do RH com relação a algumas funções. Eu, eu, eu identifico em várias companhias RHs que são meramente DPs. Não são departamento de gente. Eu, eu vejo muito mais empatia e humanidade de um analista de compliance fazendo uma entrevista do que um cara do RH fazendo a entrevista. Já vi, não, não, tem, não tem fundamento científico, foi o que eu já vi na minha vida do que eu já ouvi. É, e o que me soa, a princípio, muito estranho, porque a lógica deveria ser totalmente a inversa, não que o cara do compliance é mauzão, não, mas é porque a, o pressuposto é de que o cara do RH tenha uma habilidade pessoal diferenciada de outras pessoas da companhia. Então, enquanto eu não tiver uma área... É, de pessoas, né? só um DP, eu vou ter esse tipo de, de problema, mas isso não impede que o, que o compliance ocupe esse espaço. né? Vai fazer em parceria com a RH? Claro. Vai fazer em parceria com a comunicação social? Vai. Ninguém virou ilha. Esse negócio de que é silo, não sei o quê, essas teorias estão todas ultrapassadas. Assim. É, é muito mais uma, uma, uma área que é, se cria como uma rede dentro da companhia do que propriamente uma aqui é que o cara fala assim, aponta assim, né? você está fazendo aquele turno na companhia, ali ah, é o compliance, os caras ficam fechados, num, trancado numa salinha, e ninguém sabe muito bem quem são, para onde vão, o que comem. Esse também é um modelo que está completamente errado. Não sei se eu respondi bem a sua pergunta, Marcelo, mas é um pouco do como eu vejo. Não, é sim, muito obrigado. É só arrematando: é, o senhor trouxe algo que ficou na minha mente outro dia, que eu ouvi o professor Sivio Almeida comentando, que ele, as organizações precisam é, também e eu acho que isso é um papel do compliance preparar o ambiente né? não só o candidato no caso quando a gente fala que na questão racial está preparado e a gente sabe que por exemplo treinismo como o de da Magalu por exemplo só para candidatos né é, população negra mas também eu acho que da perspectiva do compliance é preparar o ambiente para receber também essas pessoas e aí para acho que para que as relações consigam se estabelecer uma maneira melhor para que o ambiente possa de verdade ser diverso. Né? Muito obrigado por responder o mesmo. É, Marcelo, o professor Silvio Almeida ele é fantástico. A gente teve o prazer de, de receber ele no nosso escritório para falar na, na Semana de Diversidade e, e nos instruir cada vez mais sobre, sobre talvez, coisas que a gente é, saiba que existe mas a gente não tem o olhar atento de quem está pesquisando e acompanhando e impactando, assim. Eu, o Professor Silveira, ele é fantástico mesmo. E é, eu diria mais assim, Marcelo, a gente tem que, eu sei que todo mundo dentro da companhia quer ser importante. Todo mundo quer ser importante. Todo mundo quer ter o seu projeto, quer ter o seu destaque. É, vai ter. Mas acho que um pouco também a gente tem que entender como que a gente aproveita certas energias. Eu não preciso ter um plano de comunicação só para compliance. Eu posso ter um plano de comunicação com conteúdo de compliance. Para quem que eu vou ter é, tudo diferente, tudo dobrado, triplicado? Qual que é o final da, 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 dessa história? Ninguém vai acompanhar mensagem nenhuma, que vai ser um, um fluxo de mensagem. O cara vai receber, já vai ver que não é e-mail de trabalho importante, já vai deletar e, e, e acabou. A gente se perdeu. Então, é, a arte de quem trabalha na área de compliance é passar desapercebido com relação à maneira como ele exerce a sua atividade. Ele vai ser percebido no impacto, na mensagem que ele, vai, que ele vai proporcionar. Mas ele não vai inventar um processo novo, ele não vai reinventar a roda. Se ele precisar fazer isso, ele vai atrapalhar a empresa, a não sei que a empresa esteja num processo contratou uma consultoria, está redesenhando tudo. Ok, aí estamos falando do estado da arte, né? Mas é, é, no dia a dia, você tem que olhar como que você consegue esses quick wins, né? A partir de, de processos que já estão estruturados e que já estão funcionando. E aí, com isso, você vai, vai, vai mostrar a inteligência que o pessoal de companhias tem. E não é que as outras áreas não tenham, mas talvez outras áreas não tenham a visão que a gente tem. A gente tem muito mais visão do que acontece dentro da, da companhia do que o cara que só trabalha no setor disso, no setor daquilo, na área XYZ. Bacana, muito bom, muito bom o debate. Bom, ficaria aqui mais umas três horinhas, fácil, mas a gente precisa encerrar, o tempo já, já passou. É, gostaria, então, imensamente de agradecer o Yuri é, por ter dedicado seu tempo. Faz tempo que a gente estava conversando para ele participar aqui de uma rodada com a gente. E eu achei que seria o nosso, nosso último encontro, porque o próximo é happy hour, sabe? Para esse você não me convidou, né? Ah, mas estaria convidando. É, então, já sinta-se convidado, dia 14 do 12, aqui em Campinas. É, Maiores detalhes eu passo posteriormente offline para quem quiser. É, então, o, o último encontro, assim, mais. Não tão formal, mas uh, que a gente faz um debate mais específico, através de uma live, o próximo será presencial, e gostaria muito de agradecer aos participantes, aqueles que vão assistir posteriormente, porque muitos assistem posteriormente, a toda a diretoria da UAB Campinas, a Carol e a Andressa, assim como a Miriam nos dão suporte para a realização de todos os eventos e cobertura dos eventos. E mais uma vez, Yuri, muito obrigada pela, pela tua disponibilidade. Foi muito bom esse bate-papo. foi o objetivo foi alcançado. E desejo a todos uma boa noite. Até a próxima. Obrigado, Dani. Obrigado a todos é, que participaram. É, aqui, óbvio que eu não poderia deixar de. É, dar uma provocada final, é, eu acabei não não é, como colocando, até pela questão de tempo, né? Mas a, ano que vem a gente tem eleição e, e vocês já pararam para pensar como que a gente consegue desenvolver é, funcionalidades de controle dentro das, das campanhas eleitorais dos nossos candidatos, principalmente aqueles para vagas majoritárias que têm campanhas mais robustas, mais pujantes, que têm questões que envolvem é, é, doação é, eventualmente, a, a discussão do como uma doação na campanha pode gerar um conflito de interesse futuro. Vocês já pararam para fazer a reflexão de como a gente tem tanto ferramental para contribuir para um processo eleitoral mais tranquilo, mais sereno, mais controlado? Então, é, junto com o meu agradecimento, Dani, eu vou deixar essa provocação para que vocês possam desfrutar o happy hour tentando solucionar esse problema. Com certeza. <laughs> Faremos um brinde. Se você não puder vir, se puder vir, será ótimo. Se não faremos um brinde é, e debateremos a sua reflexão. Um grande abraço a todos, viu? Tchau, até logo.